agora a gente tá em paz e nada mais vai atrapalhar nosso namoro. Pois é, ainda mais depois do Rodrigo, ainda bem que a gente se livrou dele. Eu tô em choque até agora que ele pegou o anel da sua irmã só pra me incriminar. Pelo menos minha irmã terminou e a gente deu uma lição nele. Pois é, aquele menino é um idiota, ele passou de todos os limites. Eu não quero ver ele nunca mais na minha vida. Relaxa, Belle. Eu não vou deixar nem ele e nem mais ninguém fazer nenhum mal pra você. Ah, é. Eu já ia me esquecendo. Então, Belle. Eu ia te pedir um favor. Pode falar, Thiago. Bom, eu ganhei esse videogame aqui de Natal e eu gosto muito dele. Só que ontem eu sem querer derramei refrigerante nele e ele tá todo melado. E eu até pensei em eu mesmo limpar, só que eu fiquei com muito medo de, sei lá, estragar, arranhar. E, cara, Belle, você sabe que eu odeio pedir esse tipo de favor pra você. Só que será que tem como você me ajudar nisso? Claro, pode deixar que eu te ajudo. A minha mãe tem um produtinho lá em casa que tira qualquer coisa. Aí eu vou te ajudar nisso. Ah, muito obrigado, Belle. Eu gosto muito desse videogame. Pode ter certeza que se eu soubesse como limpar essa sujeira, eu nem teria pedido isso pra você. Até porque você sabe que eu não te vejo como a filha da empregada, e sim como a minha namorada. Tudo bem, Thiago. Não precisa se preocupar. Daqui a pouco eu vou pra casa, vou limpar ele todinho e te devolvo ainda hoje. Tá bom, Belle. Obrigado, viu? Você é maravilhosa. Esse videogame é bem carinho, então eu não confiarei em mais ninguém além de você pra limpar isso pra mim. Eu fico muito feliz que você confie em mim, Thiago. E do jeito que você é desastrado, é bem capaz de você passar algum produto que não pode e acabar estragando ele. Verdade, né? A gente se encontra mais tarde hoje, então? Eu devo ir lá na sua casa ajudar minha mãe mais tarde, aí a gente se vê. Tá bom, Belle. Obrigadão, viu? Te amo. Caramba, ele tá melado mesmo. Mas nada que o produto da minha mãe não resolva. O Thiago confiou em mim e eu vou devolver ele limpinho. O que eu fiz? Quem deixou o videogame cair foi você, Belle. Ai, não! Não, não, não! Não é possível! Ai, eu não acredito que eu fiz isso! Ai, não! Meu Deus, o Thiago confiou em mim! Ele disse que esse videogame é caríssimo! O que você fez, Rodrigo? O que eu fiz foi você que entrou no meu caminho. E se você não tivesse sido tão desastrada, talvez isso não tivesse acontecido, né? Ai, não! Ferrou, ferrou, ferrou! Como que eu vou devolver isso pro Thiago? Oh, que pena. A empregadinha vai chorar. Cala a boca, Rodrigo. O que você tá fazendo aqui? Tá me seguindo, é? Claro que não. Eu vim aqui perdoar você. Me perdoar? Eu não lembro de ter pedido desculpa pra você em momento nenhum. É, mas eu sei que no fundo você tá arrependido de não ter saído comigo. Então, eu vim aqui te perdoar. Você só pode estar tirando com a minha cara, Rodrigo. Tá falando sério? É sério. E você deveria prestar mais atenção por onde anda, hein? Você que quebrou. Você que vai ter que me dar dinheiro pra comprar um novo, Rodrigo. Eu não. Você que se vire. Eu não tenho nada a ver com isso. Você tem noção que o Thiago me deu isso aqui pra limpar porque ele confiou em mim e mais em ninguém? Como que eu vou devolver isso? Ele vai ficar chateado comigo. Esse videogame é bem caro. Duvido que uma empregadinha como você tenha dinheiro pra comprar outro. Eu não tô acreditando nisso, Rodrigo. Não tem como você me deixar em paz, não? Calma, Belle. Se você trabalhar por uns 5 anos, você consegue pagar o videogame do Thiago. Ai, não, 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 não. Eu ainda não acredito que isso tá acontecendo. Por que comigo? Deve ser o universo te dando um troco porque você me deu um fora. Escuta aqui, Rodrigo. Eu te daria 1 milhão de foras e não me arrependo. Eu amo o Thiago. Bom, mas eu não tenho tanta certeza se ele vai continuar te amando tanto assim. Quando ele ficar sabendo por alguém, que eu não sei quem é,
que você quebrou o videogame dele de última geração. Não, Rodrigo, você não pode contar pra ele. Eu vou dar um jeito. Ah, eu posso sim. E eu vou contar pra ele, agora. Não, não, Rodrigo, eu vou dar um jeito aqui. Eu juro pra você, eu vou contar pra ele. Não agora, mas eu vou, é sério. Não fala nada não, por favor. Eu vou dar um jeito de arrumar o videogame. Aí sim eu vou falar pra ele. Sério, Rodrigo, não conta, por favor. Tá bom. Eu não conto com uma condição. Lá vem. O que foi agora? Eu não conto pro Thiago que você destruiu o videogame dele de última geração, caríssimo, se você sair comigo mais tarde. Quê? Você tá me chantageando? Não. É só uma negociação. E eu ainda tô te dando o direito de escolher. Mas é óbvio que eu não vou sair com você. Eu tenho namorado. Isso não entra na sua cabeça, não? Bom, então fique esperto, hein? Porque o Thiago, ele pode descobrir o que aconteceu a qualquer momento. Despedaçado, não tem nem como colar uma coisa na outra. Ai, Belle, e agora? O que você vai falar pro Thiago? Despedaçou tudo, ai que raiva! Por que que o Rodrigo foi aparecer logo agora? Esse menino só atrapalha a minha vida. Calma, Belle, calma. Vai dar tudo certo. Vamos tentar achar um conserto aqui pelo bairro. Às vezes nem é tão caro. É, vai ser isso mesmo. Vamos lá. Colar uma fitinha ali, né? Belle! Já chegou em casa? Oi, mãe! Que você tá escondendo aí? Nada, mãe. É uns recicláveis que eu peguei pra um trabalho da escola. Tá bom, então. Olha, Belle, hoje eu vou precisar que você me ajude lá na casa do Thiago, tá bom? Mãe, na casa do Thiago? Tem certeza? É, ué, por quê? Nada. Nada. Tá bom, então. Você tá estranha, hein, Belle? Estranha eu? Claro que não. Não,
Tá bom, então, olha, recolhe esse lixo aí em cima da mesa, tá bom? Joga no lixo ou faz seu trabalho, não sei. E vai botar a roupa pra gente ir, que a gente já tá atrasado. Tá, mãe. Anda logo. Ah, mãe, vai indo na frente. Ai, que droga! Como que eu vou na casa do Thiago sem o videogame dele? Ainda mais todo destruído assim. Calma, Belly. Você vai lá, coloca seu uniforme, vai pra casa do Thiago e evita ele até achar uma solução. Finge que nada aconteceu. Você vai lá, limpa a casa e se o Thiago perguntar, você inventa uma desculpa. Não sei, mas você tem que ter mais tempo pra pensar. E eu vou conseguir pensar em alguma coisa. Mas enquanto isso, eu preciso evitar ele o máximo. E se ele perguntar, arrumar alguma desculpa que seja boa, falar que vai entregar mais tarde, alguma coisa assim. Tá, vai dar tudo certo. Ai, eu não quero nem imaginar a reação do Thiago se ele descobrisse que o videogame dele tá assim. Ele vai ficar muito chateado comigo. Anda, Belly, vamos! Ué, que susto, por quê? Esqueceu que aqui é meu quarto? É... Não, é, aqui é seu quarto, só que... É, eu achei que você não ia estar em casa, entendeu? Mas aqui é seu quarto. Tá tudo bem, velho? Se tá tudo bem, tá tudo ótimo, tá tudo ótimo. Melhor impossível. Tá estranha. Aconteceu alguma coisa? Se tá acontecendo alguma coisa? Claro que não! Porque pra tá acontecendo alguma coisa tem que tá acontecendo. E não tá acontecendo nada. Não tá acontecendo nada. Belly, você tá mentindo. É, o quê? Mentindo? Claro que não. Porque pra eu tá mentindo, alguma coisa tem que ter pra eu mentir. Não tem nada pra mentir, não. Belly, eu te conheço, eu sei que quando você tá gaguejando, falando nada com nada, desviando o assunto, ficando toda afobada assim, é porque você tá mentindo. Claro que não, Thiago, não tem nem por que eu tá mentindo. É, eu só vim aqui ajudar minha mãe e vou embora também mais cedo porque, é, eu tô em semana de prova. É, tá bom, né? Mas e aí, Belly, conseguiu limpar meu videogame? Eu tava pensando a gente jogar uma partida juntos agora. O que você acha? É, seu videogame? Não, é que eu não vou poder te entregar agora, entendeu? É porque eu não limpei ainda, porque tá muito melado, grudando assim, ó, grudando. Aí eu vou ter que comprar uma bucha pra limpar direito, entendeu? Porque não dá pra entregar assim, tá muito melado, muito mesmo. Ah, velho, deixa pra lá, eu não quero te dar tanto trabalho assim. Pode me dar agora, vai. Eu pesquiso na internet, alguém pode limpar pra mim, ou de algum jeito deu mesmo limpar. Pode deixar, de verdade. É, quê? Você quer seu videogame agora? É, velho, não precisa esquentar a cabeça com isso não. Dá pra mim que eu dou um jeito. Não, é... É que não tá aqui, entendeu? Tá lá em casa. Aí eu ainda vou lavar, entendeu? Não tá aqui. Ah, beleza, então. Amanhã você me entrega? É, sim, amanhã eu te entrego, limpinho, inteirinho, sem faltar um pedaço. Tá bom. Quer assistir um filme ou uma série ali, então? Nossa, eu super queria muito, mas nem vai dar, entendeu? Nem vai dar, porque eu tenho que ajudar minha mãe ali no segundo andar, tá sujo, entendeu? Aí nem vai dar. Mas amanhã eu tô aqui, tá? Com o seu videogame inteirinho. Tchau, Thiago! Eu, hein?
sobre tudo. Eu preciso pensar em alguma coisa. Já sei, eu posso pesquisar na internet. Às vezes nem é tão caro assim, igual o Rodrigo e o Thiago falaram. R$6.000? Isso não é nem o que minha mãe ganha em 6 meses trabalhando aqui na casa do Thiago. Isso aqui é muito dinheiro, não é muito caro. Nunca que eu vou conseguir comprar um negócio desses. Ai, não. Não vai dar certo. Quando o Thiago descobrir, ele vai ficar muito chateado comigo. Não vai dar certo comprar um negócio desse, que é muito caro. O que que foi, Rodrigo? E aí, Beli, já contou pro Thiago do videogame quebrado dele? Não, eu ainda não consertei. E você não vai contar. Ah, que pena, porque eu tô bem em frente à casa dele prontinho pra fazer isso. Quê? Não é, Beli, você não quis sair comigo, agora você que aceita as consequências. Belle, alô? Rodrigo, você é maluco? O que é que você tá fazendo aqui? O Thiago não pode te ver, você vai estragar tudo. Sai, anda! Tá com medinho, né? Rodrigo, você não tem nada a ver com isso. Cala a boca e vai embora, anda! Foi você que me fez derrubar o videogame no chão. Agora vai embora, vai! Belle, pra sua informação, tudo isso tá acontecendo porque você não quis sair comigo naquele dia. Agora é a sua nova chance. Eu não sei por que você quer sair comigo. Você não gosta de mim. Você esqueceu do que você fez? Você pegou o anel da Nicole só pra eu e minha mãe sermos demitidas. Não é questão de gostar ou não de você, Belle. Acredite, eu não gosto de você. Só que ninguém me dá um fora. E eu não vou aceitar um não como resposta. Você vai pelo menos sair uma vez comigo. Dá pra você parar de me chantagear? Eu sou o quê? Um troféu pra você? É, tipo isso. E eu não vou descansar até eu conseguir o que eu quero. Então você não vai conseguir, porque eu tenho um namorado e eu não vou sair com você. Então o Thiago vai ficar sabendo. Não, pera. Ai, que droga. Tá, eu saio com você. Só que uma vez. E tem duas condições. Tá exigente demais, hein, Belle? Eu saio com você se você não contar pro Thiago. E se você comprar um videogame novo, igualzinho dele? Nem ferrando. Aquele videogame custa uns R$6.000. Ué, eu pensei que você não aceitasse perder. Tá. Eu pego um pouco da minha mesada desse mês e compro um videogame novo. Isso, perfeito! Aí eu vou dar pro Thiago e ele nem vai notar que não é o mesmo. Mas você vai ter que sair a tarde inteira comigo. E agora? Tá, mas é uma saída de conhecidos. Nem de amigo é. Não é pra você querer ficar de mão dada, me abraçar e nem ficar muito perto de mim. Tá bom. Pelo menos eu vou conseguir falar pros moleques do futebol que eu consegui sair com você. Que nojo. E sem reclamar, viu? Porque se você ficar reclamando, vai ser sem videogame e eu vou contar tudo pro Thiago. Tá, vamos começar de uma vez pra acabar logo com isso. A Belle tá escondendo alguma coisa de mim. Ela nunca fica assim tão inquieta, afobada, desesperada, nervosa. Tá acontecendo alguma coisa. Por mais que ela fale que não, ela não me engana com aquele jeitinho dela. Tem alguma coisa acontecendo que ela não quer me falar. Ai, Belle, o que era dessa vez, hein?
Será que ela ainda tá aqui? Velho, você não tem noção de como é na minha escola. Os holofotes estão todos virados pra mim. Todas as meninas da minha sala, da minha escola, de todo lugar que eu vou, são gamadas em mim. E, sinceramente, eu não faço ideia do porquê. Não, pensando bem, eu acho que eu sei sim. É porque eu sou lindo. E também eu sou um astro do futebol. Eu não sei se eu já te contei isso, mas uma vez eu apareci no jornal depois que eu venci o campeonato estadual. Então, assim, você é super sortuda porque você tá saindo com um astro de futebol. E também porque eu sou foda. Ué, Belly, vai ficar de cara emburrada o dia inteiro? Eu não sei se você se lembra, mas não foi isso que a gente combinou, hein? Eu sei o que a gente combinou. Só que você não para de falar de você por um segundo. Seu ego é grande, hein? Escuta aqui. É bom que você faça esse encontro ser legal e valer a pena. Porque senão, eu não vou comprar um videogame pro Thiago. Mas que saco, hein? Só você mesmo pra se meter nessa situação, Belly. Nossa, como que você é chatinha, hein? Melhor só eu falar nesse encontro mesmo. Anda, vamos dar uma volta pra lá. Velho, quer um conselho? Não. Mas eu vou falar mesmo assim. Já parou pra pensar que se o Thiago te amasse de verdade mesmo, ele não iria terminar com você só por conta de um videogame quebrado? A questão não é essa, Rodrigo. O Thiago confiou em mim e eu não quero perder a confiança dele. Bom, e o jeito de recuperar a confiança dele é saindo com outro cara. Ainda mais eu. Eu não tô saindo no encontro com você não, Rodrigo. Eu só tô fazendo isso pra ganhar o videogame pro Thiago. Tá bom, então. Se você acha que ele terminaria com você por causa disso, então ele não te ama de verdade. Bom, além de ser um astro no futebol, eu também sou um ótimo aluno na escola. Digamos assim, além de ser bom em tudo, eu também orgulho meus pais, né? Porque eu sempre penso o seguinte: quando eu crescer, eu não quero que meus filhos sejam filhos de um empregado. Eu quero que eles... Então vê se aprende comigo. Merda, merda, merda! É o Thiago que tá ali! Vamos sair daqui, rápido, vai! Não tô falando nada! Não tô falando nada! Rodrigo! Fica quieto, não fala nada! Eu tô quieto! Cala a boca! Ô, Beth! Ô! Ferrou! Quer me explicar o que tá acontecendo aqui? Explicar? Mas eu já te falei que pra tá acontecendo alguma coisa tem que tá acontecendo no momento, mas no momento não tá acontecendo nada. É, Thiago, não tá acontecendo nada. Cala a boca, Rodrigo. Ah, é? Não tá acontecendo nada? Então por que você tá saindo com o Rodrigo, o ex-namorado da minha irmã? Você esqueceu do que ele fez com você? Que? É, claro que não. É claro que eu não esqueci, Rodrigo. Você tá pensando que eu esqueci? Eu não esqueci, não. É claro que eu não esqueci. Velho, você não tem nada pra me contar, não? Porque essa situação tá meio estranha. Situação estranha? Tem nada de estranho, não. Tô vendo nada de estranho, não, né, Rodrigo? Não, eu encontrei ele agora aqui. Tô vendo nada de estranho, não. É, a gente se encontrou agora. Vocês estão mentindo. Eu vi vocês dois saindo de lá da frente da minha casa juntos. É... A gente não. Deve ter sido outra pessoa, né? Deve ter sido outra pessoa, porque... A gente não foi, não. Pode ter certeza. Belly, você tem certeza que você não quer me contar nada, não? Você tá muito estranho o dia inteiro. É... Belly, peraí! Peraí, gente!
Belly! Belly! Ô, Belly, espera aí! Belly, você tá bem? Ai, meu joelho! Ai, que merda, esse idiota devia ser preso! Ai, Thiago, meu machucado tá ardendo muito! Calma, Belly, foi só um susto. Pelo menos não aconteceu nada mais grave. Obrigada por me salvar. Mas também, Belly, você devia prestar mais atenção. Você não pode atravessar a rua assim sem olhar pros dois lados. Ai, eu sei, Thiago. Mas é que eu tava correndo de você. Eu não queria falar com você. Eu não tô entendendo. Por que que você não quer falar comigo, cara? Fala logo. Ah, não, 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 Thiago. Eu não quero ter essa conversa. Não hoje. Tá, tá. Então vamos lá pra casa pra gente cuidar desse machucado seu. Vem. Eu sei, mas não fica forçando essa perna. Vai, tudo bem. Nossa, tá ardendo demais. Ai, tá ardendo. Eu sei, Bel. Tá, Belly, mas e aí? Você vai me explicar agora o que tá acontecendo ou não? Nem adianta falar que não tem nada acontecendo, porque eu sei que tem. E é melhor você explicar. Olha, Thiago, eu vou falar, só que não hoje, porque eu preciso de mais tempo pra pensar e achar uma solução e não dar dor de cabeça pra ninguém. Opa, opa, licença. Olha, Thiago, não precisa ficar nervosinho não, porque eu só vim entregar o videogame que eu prometi pra Belly e eu já tô de saída. Videogame? Que videogame? Eu nem sei o que é videogame direito, nunca vi um de perto, né? Olha, Thiago, igualzinho o seu. Mas o que, que é isso, gente? Eu não tô sabendo o que é não, videogame. Nunca vi isso na minha vida. Ué, você ainda não contou pro Thiago? Que contar pro Thiago? Não tem nada pra contar pra ele. Eu, hein? Você tá maluco? Não tem nada pra contar. Porque se eu tivesse, eu contaria. Mas não tem nada. Ele confia em mim, eu confio nele. E não tem nada pra contar. Simples assim. Tá, não tô nem aí. Tanto faz. Eu já consegui o meu troféu mesmo. Então aqui tá a sua parte da chantagem e... tchau. Nossa, que coincidência. Um videogame novinho, igual o seu. Thiago, vou te contar, é que você me pediu pra arrumar. Eu fui arrumar, né? Só que daí, sem querer, eu esbarrei com o Rodrigo. Aí, quando eu esbarrei com o Rodrigo, o videogame caiu, despedaçou tudo. Eu fiquei muito nervosa. Você tinha que ver minha cara. Despedacei tudo. Só que aí, eu fui tentar arrumar, tentei colar com fita, tentei fazer tudo. Você não tem noção, tentei fazer tudo. Tudo que você imagina na sua vida. Eu tentei, não deu certo, Thiago, mas... só que, tipo assim, ele ficou ruim. Bem ruim, mas, tipo assim, não sei se tem conserto, né? Porque eu tentei achar, só que eu não achei. Mas tudo bem, olha, eu sei que você vai ficar chateado comigo, mas por favor, não faz nada de vai-te-vindo. É sério, por favor, não me dá, você não faz nada comigo. É sério, eu só quebrei esse videogame sem querer, eu juro que foi sem querer. Calma, Bel. Tá, Thiago, eu sei que você vai ficar decepcionado comigo, porque seu videogame tá todo destruído. Mas é sério, eu não fico chateado comigo, eu sei que você confia em mim, eu confio em você, mas é sério, me perdoa, por favor. E desculpa, guardar segredo, é que eu não sabia como contar, fiquei com medo da sua reação. Belly, eu já sabia que você tinha quebrado meu videogame. Quê? Belly! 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 Você tá aí?
Belly? Melhor ligar pra ela. Ué, gente, será que a Belly deixou o celular dela aqui? Que estranho. Pra onde será que ela foi? E daí eu vi meu videogame todo quebrado na sua mochila e entendi por que você estava nervosa. Pera, então você sabia esse tempo inteiro? É, no começo eu não entendi o que o Rodrigo tinha a ver com isso, mas agora eu entendi. É que o Rodrigo estava me chantageando, aí eu tive que sair com ele para ele me dar esse videogame, porque senão ele ia contar tudo pra você e eu não queria que você soubesse por ele. Pera... Então você fez essa confusão inteira hoje só pra conseguir meu videogame de volta? Você tá chateado, né? Desculpa mesmo, eu sei que foi caro, mas foi sem querer. Belly, é claro que eu não tô chateado com você. Quê? Sério isso? Você não tá decepcionado comigo e nem bravo? Tá, Belly, tá bom que você quebrou o meu videogame caro. Mas você tem noção que você passou o dia inteiro fazendo de tudo só pra conseguir meu videogame de volta? Cara, você saiu até com o Rodrigo. Ninguém faria isso por mim. Ninguém. Só você mesmo. É, eu fiz isso mesmo. Tá, mas você não precisava ter escondido isso de mim, velho. Eu não ia perder a confiança em você por causa disso. Bom, se eu não perdi até hoje, eu acho que eu não perco nunca mais. Mas, cara, essas coisas são só bens materiais, dinheiro compra de novo e a gente conquista trabalhando. Então, não esquenta a cabeça com essas coisas. Nossa, eu pensei que você ia ficar muito bravo comigo, porque você falou que ele é muito caro e eu não tenho dinheiro pra comprar outro. Velho, você é mil vezes mais importante do que um videogame, bobo. E da próxima vez, vê se eu não esconde as coisas pra mim. Me conta a verdade que eu vou continuar confiando em você de qualquer jeito. Se inscrever no canal para virar um Pop Team de carteirinha e ativar o sininho das notificações. E não se esqueçam de seguir a gente lá no nosso Instagram, que é @popteam.tv. E também não esquece de valorizar nosso trabalho aqui do elenco,
seguindo a gente nos nossos perfis pessoais. Tá tudo aqui em cima, tá bom? Abaixo. Abaixo, né? Tá aqui embaixo. Não vem aqui, você vai aqui. Tá aqui embaixo. E até o próximo vídeo. Tchau! Verdade. Nossa. Deu a... Eu ia tentar... Não entendi, não. Eu ia tentar... Finalmente, agora nós estamos em paz, hein? Pra nada mais atrapalhar nosso namoro. Atrapalhar nosso namoro. Pois é, finalmente a gente conseguiu se livrar do Rodrigo. Não aguentava mais ele. Ainda mais depois do que ele... Pois é, pelo menos... Não... Mão. Pois é, pelo menos minha mãe... Não, minha mãe. Você viu? Pois é, pelo menos a minha irmã terminou com ele e a gente deu uma lição nele. Pois é. Game de Natal e eu sei, eu acabei derramando refrigerante nele e agora tá todo melado. Eu falei, tô embolado, né? Só que ontem eu meio que derramei videogame, né? Ah, muito obrigado, Belly. Mas na minha casa hoje então? Eu esqueci o que que era. A gente se encontra na minha casa. Esqueci a mochila. O que eu fiz foi você que entrou no meu caminho. Se você não tivesse tido sido. O que eu fiz foi você que entrou no meio do meu caminho. Se você não tivesse sido tão desastrada, talvez os... quando ele ficar sabendo por alguém, que eu não sei quem é, que você quebrou um... você quebrou o videogame. Se tá tudo bem, ótimo, impossível, tá tudo... se tá tudo bem, ótimo, nossa, melhor. Não, tá, eu falo ótimo. Tá, né? Mas e aí, Belly, você conseguiu limpar meu... É, Belly, não precisa esquentar a cabeça. É, Belly, não precisa... Nossa, velho. É, Belly, não precisa esquentar a cabeça com isso, não. Pode dar pra mim que eu dou um jeito. Nossa, calma aí que eu tô olhando o bagulho pra disfarçar, né? Fala mesmo! Sabe qual é o seu problema, Belly? Você tá muito acostumada com a normalidade. Você tá dando uma filosofada em cima da Belly, não, cara. Não, não, Pedro. Quer me explicar? Não. Não, não. Não, não.